Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto. Estamos começando mais um BDM, Bastidores da Mecânica. Eu iria falar 4x4, mas já é o segundo dia que nós iniciamos com 4x2. E da Volkswagen, agora temos um Polo aqui, numa revisão brutal, galera. E vamos começar a falar do Polo, mas eu só falo desse Polo depois que você der o like. Dá o like. Isso, chega de voadora nesse like aí, galera, mas chega com os dois pés. Pra que relevância no vídeo, dá aquele like. Coloca o like agora, antes de assistir o vídeo. Se você gostou, já tá o like, já tá likeado, já tá o joinha. Se você não gostou, você vai lá e tira, pronto, beleza, galera? Então já dá o like no vídeo. Vou esperar um pouquinho aqui, hein, deixa eu ver. Já deu like? Então tá bom, vamos continuar agora então. Muito bem, como eu disse pra vocês, o Polo está numa revisão brutal, galera. É aquela revisão gostosa de se fazer. Por que, que eu falo gostosa? É aquela pós-compra. O cliente comprou o carro e já trouxe aqui pra gente fazer a preventiva dele. Aí ele já pediu correia dentada. Como vocês podem ver aí, o alojamento da correia dentada devidamente limpo, higienizado, galera. A gente já lavou aqui a parte de aquecimento, radiador do carro. Tá muito sujo, já lavamos a correia motriz aqui, vai ser trocada também. Óleos, filtros, ser bem feito. Na parte de suspensão, amortecedores, vai trocar os quatro, galera. O dianteiro já estão desmontados aqui os amortecedores. Troca quatro. Olha a diferença aqui entre a parte da correia dentada limpa ali e o restante do motor, ó. Bom, gente, a gente não lavou o motor desse carro, né? A gente lavou o compartimento do ar-condicionado, da correia dentada. Entendeu? A gente higieniza o compartimento da correia dentada. Aqui também, os quatro amortecedores. Quem vai trocar mais de suspensão, Messias? Cadê o Mix? Quem vai trocar na suspensão mais aí? É, os quatro amortecedores com os batentes completos. E a parte da correia dentada. E óleo e filtro, né? Óleo e filtro, essa tampinha ali da tampa de válvula também. Junta de válvula. É, tava tudo sujo aqui em cima. Tem uma caprichada aí pra trocar também. E é isso aí, galera. Sujo. Chegou aqui o kit da correia dentada, pessoal. Da Gates. Vamos colocar. Rapaz, sabe quanto que eu tô ganhando da Gates? $1 milhão por minuto. Quem dera. Tá trancado aqui. Aqui a tampa do motor também foi lavadinha, bonitinho, certinho, pessoal. Então, estamos montando aqui. Chinês. Beleza? Esse carro aqui é uma revisão pós-compra, galera. Ou seja, foi feita após a compra. A gente comprou o carro e trouxe. Hoje de manhã já veio dois veículos aqui para fazer a avaliação de compra. Um Corolla e um Civic. De duas pessoas diferentes. Muito bem. Eu falei pro cara, você faz o seguinte, vocês querem fazer uma revisão minuciosa de compra de um carro? Então combina com o vendedor, vocês pagam a mão de obra e ele paga as peças. Vamos desmontar o carro. Ele falou, não, mas não tem. Eu falei, já ouviu falar sobre isso? Então, quando eu mexi com o caminhão, que vocês viram aí nos vídeos atrás, eu falei dos meus caminhões. Eu ia comprar um caminhão usado, eu falei pro cara, vou pegar o seu caminhão, vou levar na oficina e vou fazer o seguinte. Eu não sei nem como é que tá a iluminação aí, galera, acho que é aqui, né? Solta na minha frente aqui. Eu vou fazer o seguinte, vou levar na oficina de caminhão que eu conheço e você, eu pago a mão de obra, você paga as peças. Se o caminhão tá bom, não tem muita peça para trocar e eu pago a mão de obra. Aí ele não quis fazer assim, beleza? E por que que eu tô falando de compra e venda de carro, pessoal? Lembra aquele vídeo da pintura da Hilux que eu fiz? Clica aqui, ó, nesse vídeo e você vai ver uma avaliação de compra que a gente fez. E o que que aconteceu depois desse vídeo? Pessoal, não sei se viram na internet, deu uma chuva de carros para fazer a avaliação de compra aqui conosco. E prontamente a gente atende o serviço, não tem problema. Eu estou procurando um lugar, pessoal, para falar aqui que seja boa iluminação. Aqui, na Hilux antiga. Aí, veja só. Teve um garagista que falou assim, ah, não, se você levar lá na Águia, você não vai comprar o carro. Toda vez que leva o carro lá, eu não consigo vender.
Ou seja, na mentalidade dele, a culpa era minha, não do carro ser ruim. Alguns anos atrás, um cliente meu estava comprando a GW4, já tinha feito o... Vídeo! Eu vou lá pra fora. Pera aí. Eu vou ter que ir lá fora que estão trabalhando aqui, galera. Beleza? Vamos lá. E a gente já volta a falar sobre o assunto. Muito bem, turma. Eu saí lá de dentro por causa do barulho. Eu também não posso parar o serviço. O pessoal tem cliente ali. O cliente do Polo tá fazendo a revisão brutal. Tá aí. Então, ele gosta de aparecer no vídeo, mas não quer que o serviço pare. Então, tá certo. Eu vim aqui pro lado de fora da oficina. Nas árvores aqui, ó. Coloquei essas árvores por causa do sol da tarde. Estamos na lateral. Vamos dar um 180 para vocês verem aqui. Aquele portão preto lá no canto eu abri agora na reforma. A gente vai entrar por aqui, né? A entrada de funcionário, serviço, mercadoria. Vai ser ali. E os serviços continuarão lá onde está, mais a entrada que eu vou abrir. Muito bem, pessoal. Retomando o raciocínio. Uma caminhonete, alguns anos atrás, um cliente meu, SW4, lembra até hoje. Já tinha praticamente comprado ela, tinha batido martelo. Mas trouxe aqui, esse smoke coisa, e trouxe para me mostrar o carro aqui. Muito bem. Eu levantei, coloquei o carro no elevador, quando eu levantei ele não tinha tração dianteira. Tava sem a tração dianteira. Falei, ó, seu carro tá sem tração. Falou, como assim? Falei, pois é, tiraram a tração. Deve ter dado defeito e o dono anterior escolheu isolar, remover e não consertar. Aí falou, não, não quero esse carro não. Foi lá e devolveu pro cara e desfez o negócio, que tava quase fechado. Rapaz, você acredita que esse dono dessa garagem veio aqui e te deu uma satisfação? Que eu tinha atrapalhado o negócio dele? A sorte que não estava aqui, senão poderia estar até um problema. O pessoal contou que ele fez até um certo escândalo aí dentro por causa disso. Ou seja, a culpa dele perder o negócio não é a má intenção dele. Não era a cara de pau dele de vender um carro 4x4 sem a tração dianteira, não. A culpa era minha de ter falado o defeito. Por que eu tô contando essa história pra vocês, gente? Não aconteceu ela ontem de novo? Veio uma pessoa, trouxe o carro aqui e o garagista me ligou. Depois, o cara foi lá, deixou o carro e não quis comprar. Eu mostrei com aquela caneta que tinha muitos focos de massa, tava batido, vazamento, enfim. Um Corolla também. O cara ligou pra mim e falou, Neto, é o seguinte, cara, desse jeito não dá. Falou, de jeito, cara. Falei, olha, você atrapalha a nossa... Você tá atrapalhando a nossa... o nosso comércio. As pessoas estão quase comprando carro, vai aí e não compra. Falei, cara, fala pra não trazer aqui então. Porque se o seu carro for bom, eu vou falar. E se for ruim, eu vou falar também. Eu vou falar o que é o carro, eu não vou inventar. Ele falou assim, você tem duas opções. Ou você fala que o carro é bom e eu te dou um agrado aí. Olha aí. Um agrado. Hã? Chega que deu um nó na garganta. E ou então a gente vai ter problema. Ou seja, eu escolhia. Ou... aceitava suborno para as pessoas comprarem carros ruins ou me ameaçando. Eu falei, rapaz, faz o seguinte, cara. Não fala para as pessoas trazer o carro aqui, não. Eu não quero nada seu e eu vou falar a verdade. Se o carro for bom, eu vou falar. Pode comprar que é bom, se for ruim, eu vou falar também. E se for seu, problema seu. Então não manda vir aqui. Se você for querer maquiar carro para vender, problema seu. Não, eu não maquio o carro para vender. Porra, então se você não maquia, qual é o problema da pessoa trazer até aqui, então? Está contraditório o seu... A sua argumentação está sem sentido. Se você não maquia o carro, o que tem ela trazer aqui? Se o carro é bom mesmo, eu vou falar que é bom. Eu não estou botando defeito no carro. Eu botei algum defeito no seu carro. Eu inventei algum defeito. Aí o cara pegou e ficou mexendo, tal, tal. Ou seja, ou eu recebia suborno ou ameaça. Eu tinha que escolher o caminho. Eu falei, não, meu amigo, o caminho é o certo. Quer vender carro, ou você vende carro bom, ou não manda vir aqui. E passa bem que eu não tenho tempo de ficar gastando com você mais também, não. E... cuidado com o que você fala. Eu não vou brigar com você, eu vou te processar. Falei direito pra ele. É, depois processar. Coisa boba, processar. Tem tempo de ficar atrás de essas picuinhas. Mas então, galera, como eu disse pra vocês, hoje de manhã veio dois carros pra ver a versão de compra. Aquele Polo veio, já comprou e tá fazendo a revisão. Ontem veio alguns outros carros. Aquele dono do Palio, sabe aquele Palio bem cuidado? Então aquele rapaz também está querendo trocar por um Corolla ou um Golf. E ele até ofereceu o carro dele. Se alguém tiver interessado em comprar um Palio muito bom, aquele carro eu garanto, hein? E aí trouxe uns carros aqui. E eu falei também, cara, um dos carros que ele trouxe, um Corolla muito baleado, todo mal feito a pintura, aquela pintura cheia de massa, tudo torta, sabe? Aquela
aquela, você olha de lado assim, toda irregular a porta. E aí eu falei, não, porque o carro, veja só, retoque, pessoal, num carro não é defeito. A pessoa fazer uma pintura num paralama, num capô, num para-choque, fazer trocar uma peça de lataria, uma batida que não agrediu a estrutura do carro. Existem dois tipos de carro, tá, pessoal? O carro batido e o carro amassado. O carro batido é complicado, que você não sabe a extensão dos danos. Vocês viram esse Gol aí, que a gente está mexendo com ele? Vocês viram o nível de porquice daquele funileiro? Como que o cara faz? Depois que o pessoal veio aqui da empresa lá, gerente, diretoria, apuramos o caso, o que aconteceu? O rapaz que bateu o carro levou para arrumar já, por conta, e levou num lugar qualquer, o cara fez aquilo. Cobrou R$750 para fazer aquilo que vocês viram ali. Você acredita nisso? Aquilo tudo amarrou com forca-gato, a furação do para-choque não bateu no alinhamento, ele meteu o parafuso soberbo, fez furação nova, pintou de qualquer jeito. Enfim, vocês viram que serviço deplorável. Funileiro porco nível hard. Por isso que mão de obra não se compara, pessoal. Mais um caso de que mão de obra não se compara. Aquele é um carro batido. Mas fácil de arrumar, desde que trocasse as peças e consertasse. Esse é um carro batido. Um carro amassado é aquele carro que só amassa a parte de folha dela. A parte da lataria externa. Que é o caso da minha caminhonete. Ela tem uns retoques nela, na parte externa. Quando eu comprei, eu levei ela numa oficina, pedi umas ferramentas para estar, desmontei lanterna, olhei por dentro, olhei a parte da frente, olhei por baixo, olhei o chassi, não tinha nada amassado. Mas ela tem muito retoque, aquela pintura da minha caminhonete. Ou seja, isso não é um problema, isso não é defeito, retoque na pintura. O que não pode é ter serviço mal feito, entendeu? Na parte mecânica, a mesma coisa, o que não pode é não ter serviço mal feito. Muito bem. Estou dizendo tudo isso para vocês, na hora de comprar esses carros, vocês saberem a forma certa de escolher um carro. Leva numa oficina conceituada, leva numa garagem, pessoal. A garagem também tem que ser conceituada. Rapaz, o que eu já vi, se tem uma coisa que eu não gosto de mexer com carro de garagem. Algumas garagens já trouxeram o carro aqui e já vieram com aquela história, não, vamos mexer para você aí os carros, e eu vou trazer os carros para você mexer aqui, mas dá um preço bom. Eu falei, cara, trazer carro aqui, eu fui mexer com, montou uma determinada garagem aqui uma vez, e um nome todo pomposo, um nome francês, canadense, sei lá, e parecia que seria uma garagem diferente, que realmente revisava os carros, parecia só. No primeiro serviço mais complicado de uma Nissan Frontier, até a luz de injeção, eles mandaram eu soltar soltar a lâmpada do painel para apagar a luz de injeção. E o carro estava funcionando, mas tinha uma luz de injeção. Se eu não me engano, era por causa de EGR, alguma coisa do tipo. Eu falei, cara, fala o seguinte, não precisa pagar o que você fez aqui não, toma o seu carro, leve em outro lugar. Leve em outro lugar. Aconteceu com a Hilux. O cara comprou de uma garagem a Hilux, e o carro não andava, e a luz de injeção não estava acesa. Eu falei, essa luz de injeção não está acendendo. E olha. Aí eu peguei, fiquei olhando o painel, desliguei ele, liguei. Quando eu liguei e desliguei, a luz de injeção não estava no painel. Falei, não acredito. Liguei, desliguei. Tinha outro Hilux, eu fui conferir na outra Hilux. Liguei, tava lá a luz do painel. Desliguei na posição. Tira esse painel fora pra mim. Quando eu tirei fora, o cara pegou e enfiou um bolinho de fita isolante bem no alojamento da luz da injeção. Apagou ela dessa maneira. Entregou pro cliente. Vocês acreditam nisso, pessoal? Então, nesses meus praticamente aí quase 30 anos de profissão mexendo com oficina, eu já vi de tudo, pessoal. E vai um pouco, não divide tudo não, já vi de muitas coisas, porque como disse um cara uma vez, me enterra de cabeça para fora, porque eu não vi de tudo desse mundo ainda. Então, pessoal, muito cuidado na hora de comprar um carro. Às vezes é melhor você pagar um pouquinho mais caro, comprar no particular, que nem esse Palio que ele tá indo fazer troca em garagem. E aí lá eu não sei se mandou o devido valor para ele. Falei, cara, tenta vendendo particular esse carro seu, tão bem cuidado assim. Um Corolla hoje de manhã que veio, um Corolla GLI. Por que eu tô falando GLI? Porque o rapaz tava comprando, não sabia que ele era o Corolla de entrada. Falei, ó, esse Corolla aí não é o completo, não é o mais vendido. Ah, como assim? Falei, não. Corolla tem três modelos, basicamente. GLI, XEI e Altos. O Altos é o graduado,
o boi da cara preta, o bichão. O XE é o mais vendido, mas é completo com tudo. E o GLI é o de entrada. Falta muita coisa. Não, mas o cara... E o cara tava vendendo o GLI pra ele com o preço do XEI. Aquela Hilux que eu fiz a avaliação de pintura, mesma coisa. O cliente pegou ela lá pra testar como SRV. E ela era SR. Falei, mas esse carro aqui seu é SR? Não, SRV. Ele me falou. Falei, é SR. Cadê o documento? Pega o documento, tava lá. SR no documento. O garagista falou pra ele que era SRV. Aí o cara falou que não sabia, que se enganou. Enfim, ele acabou comprando, chegou num denominador comum do valor do carro e comprou. Então, pessoal, dessa maneira, eu quero que vocês vejam em relação a modelo. Então, se eu for comprar um carro usado, procura sempre o mais completo. Ou o mais vendido da categoria. Porque não é porque o Corolla é o mais vendido, que um Corolla GLI também o será. Todo mundo que for comprar um Corolla vai buscar ou um XEI ou um Altis. Um GLI vai ser opcional. Falando deste GLI, o carro estava muito feio a porta, tinha um remendo horrível na porta traseira. Na porta traseira do lado do motorista e no para-choque dianteiro. Eu falei pro comprador, ó, esse carro seu tá até razoável de mecânica, mas tem esses dois defeitos de lataria aqui. E eu te digo o seguinte, daqui 6 meses, 1 ano, se você for vender esse carro e levar na mesma garagem, esse pessoal vai condenar o seu carro, vai falar que ele tem esses dois defeitos e vai querer depreciar, vai querer baixar o preço. Mesmo você vai comprar o carro deles assim, daqui 1 ano, quando você for vender lá, eles vão falar que tem esse defeito. Então cuidado. Ah não, tal, estão pegando bem o meu carro. Eu falei, pois é, esse que é o problema. A garagem nunca pega bem o carro que você dá de entrada. Não, não é que ele não pega bem, ele pega no preço justo, pessoal. Porque a garagem também tem que viver. Então você tem que revender o seu carro usado. Então, não tem problema algum pegar um preço abaixo da tabela para que ele possa ter o lucro dele. Isso é a lei do comércio. Não pode é, como eu vi pessoas vender carros acima do preço ou... Como nesse caso, ele comprando um carro GLI como XEI, um Corolla. Beleza, turma? Então é isso aí. Estou falando para vocês essa compra e venda de carro que aconteceu essa semana. Essa tentativa de suborno e de ameaça. E eu falei, quase que eu ri do cara. Falei, cara, mas como que pode ter picareta assim? Cara de pau. Ele quer que você coadune com ele na picaretagem. Falei, cara, não manda aqui não. Que não vai comprar mesmo não. Você não vai vender carro se eu examinar não. Se o carro for ruim, você não vende. Que eu falo pro cara não comprar. E tem mais uma. Se o carro é ruim, eu falo para ele não comprar. E aqui eu faço a avaliação até do preço da tabela Fipe. Tem um aplicativo do celular, que a gente bate a placa do carro, sai o ano, o modelo, o preço, tudo. Então, cuidado. Até o preço da assessoria aqui para quem me procura nessa questão de compra e venda de carro. E, turma, hoje é quinta-feira de manhã. E amanhã, na sexta-feira, vai vir minha família vir passar uns dias comigo. Meu pai, minha mãe e minha irmã. Vou passar o final de semana aí. Então eu acho que o BDM de sábado de manhã não terá. Mas eu tenho um BDM especial que eu vou deixar na agulha para colocar ou amanhã de manhã ou no sábado de manhã. É de especial, não vai ser da oficina, vai ser especial. Então você aguarda aí. Beleza, turma? Então, que nem o Alessandro me ligou ontem, o pai das meninas gêmeas, cara, que lindo, né, velho? Vocês gostaram do vídeo aí? Ele me ligou ontem, falou, Neto, mandou um zap. Neto, cadê o BDM, cara? Falei, não, tá aí, tá tendo. Aí essa semana, pessoal, como amanhã, meu pai chega amanhã. Meus familiares chegam amanhã, vão embora segunda. Aí na quarta ou no quinta eu vou ter que ir em Cuiabá e vou passar, vou ter que dar duas vidas lá direto. Então acho que a gente vai ficar sem o BDM um pouco falhado esses 10 dias aí, beleza? Então se aproveita, sabe o que você faz? Então nesses dias, vai e assiste os vídeos lá do começo do canal, pessoal. Tem vídeo lá com 20 visualizações. Eu não sei se o vídeo é ruim ou você não conhece o vídeo. Então vai lá e dá uma olhada nos vídeos do começo do canal. Beleza? E dá o like e compartilha nas suas redes sociais. Então vamos lá. Quinta-feira, vou ver o material que eu consigo gravar hoje aqui. Amanhã acho que eu não vou conseguir gravar nada. E aí eu boto esse vídeo ou amanhã de novo, hoje à noite mesmo. Ou amanhã, não sei. Enfim, eu vou tentar me programar aí pra gente não ficar sem BDM. Tranquilo, galera? Então é isso aí. Bora lá! A fachada aí, números de telefone estão terminando, quase pronto ali, ó. O número da oficina, a Agalto Mecânica especializada Toyota e Mitsubishi. Essa parede branca aqui onde tá a garbosa aí, vou colocar as outras logomarcas dos outros carros. Ali vai ter a logomarca do canal e um barrado quadriculado embaixo, como vocês já viram na arte aí.
Acabou de ser uma Cherokee daqui, pessoal. Avaliação de compra, aí não deu pra mostrar. Hoje é o dia. Quando eu acabei de gravar aquele vídeo ali embaixo das árvores, ali ó, tava bem ali ó, naquele canto, ó. Embaixo das árvores ali. Chegou um cliente em seguida pra ver um carro, avaliação de compra. Falei, rapaz, que coisa, hein? Essa semana você manda avaliação de compra. Também não aprovei a compra. Mas não é que eu sou chato, galera. O carro tinha batida na frente, atrás, do lado e em cima. Fazer o quê? E todas as luzes do painel acesa. Tem como, né? Por que eu tô mostrando a garbosa, pessoal? Acabou de chegar do banho, ó. Foi fazer limpeza de pele, ó. Dá uma olhada como é que ela tá. Papai, mamãe vai chegar. Tem que andar no carro limpinho. Olha como é que ela tá aí. Aí semana que vem, esse final de semana, né? Eles vão estar aí. Aí semana que vem eu vou pra Cuiabá. Beleza, turma? Então aí, Garbosa chegou. Eu não me canso de ver aquele carro da tampa traseira que eu coloquei aqui, galera. Eu acho que ficou tão irado, cara, esse decal aqui, ó. Esse emblema vai na dianteira da Toyota Bandeirantes. Eu acho que ornou demais, ó. Mas é isso aí, turma. Vamos trabalhar, o pessoal tá mandando ver aí, ó. A caminhonetinha da revisão total. O Polo, revisão brutal. Silverado, brutal e câmbio. Revisão Sandero, rolamento. S10 motor, cabeçote. O palio do motor. E aquela Hilux lá esperando peça. E a Triton. Ah, depois nós conversamos sobre a Triton. O nosso Polo, revisão brutal, já está se encaminhando para o final da revisão. Ó. A correia dentada já foi montada. Correia de acessório também foi montada. Usado 1540 no motor. Nós estamos vendo qual que nós vamos colocar aqui. Ver qual que nós vamos colocar. Vamos ver o manual dele, ficar a nossa tabela de aplicação ali e colocar. Amortecedor colocado novo, ó. Instalado. Os 4 amortecedores. Foi dado um talento no carro, pessoal. Então, a parte aqui da revisão do Polo tá pronto. Trocou bobina, pessoal. Com a bobina Bosch nova. Revisão brutal no Polo, galera. Vai ficar chique, hein? Já tá ficando chique já. Beleza, turma? Então é isso aí. Finalizando o revisão do Focus. Se vocês perceberem, ele mudou de elevador. Ele estava naquele elevador, o terceiro, lá no box 3, agora está no box 1. A gente foi dar uma volta nele e surgiu um barulho de suspensão, galera. E às vezes acontece. Por quê? A gente fez um serviço, trocou os amortecedores, o carro ficou justo a suspensão. E onde tinha uma folga futura, vamos dizer assim, ela foi adiantada pela peça nova, que era força nessa folga. A gente olhou, fez orçamento, não tinha folga nas buchas de bandeja. Mas nesse caso aqui tinha uma folga na bucha. Super dianteira aqui, ó. O que acontece? A bandeja tá aqui, tinha uma folga na peça. Quando a gente tirou fora a bandeja, não era a bucha. Tinha espanado a rosca do parafuso. Ó a cabeça do parafuso ali, ó. Cabeça não, a pontinha dele ali. Essa rosca estava espanada. E por isso tava o barulho. Mas ele tava apertado, mas quando tirou, estragou a rosca, entendeu? Não é que tava espanado, acho que foi apertado de forma ou torta ou com sujeira. Quando a gente tirou fora, espanou. Aí foi levar essa peça aqui, que ela é de antimônio, né, de alumínio, suporte, para fazer uma rosca nova. Acho que o China foi lá buscar, tem que chegar, eu mostro para vocês aqui a peça. Então, mas como vocês podem ver, a revisão foi feita, belezinha. Lavou aqui, ó, a capa de proteção da suspensão aqui da caixa de roda. Tranquilo. Então, pessoal, aqui ó, essa foi a peça que foi pro torno. Tinha espanado a rosca do encaixe da bucha aqui, ó. Foi lá, recuperou a rosca, trocou a bucha. Então o barulho foi solucionado, beleza? Menino chinês no comando do serviço aí. Fala, se inscreva no canal aí, China.
Dá like, você fala, dá o like no vídeo. O que é dar like? Aí, pronto. Como vocês falam, sabe, nós estamos em reforma, pessoal. E aí, pessoal, tá pingando ali, passando massa, tinta, fundo. E, inclusive, hoje eu não deu nem fazer uns vídeos muito de revisão. Mas olha o capricho da galera, pessoal. Dá uma olhada, a Hilux da revisão foi coberta, pessoal. E eu nem mandei. Isso aqui foi iniciativa deles, ó. O cliente quer um serviço, ele quer uma revitalização na caminhonete dele. E seria desagradável ter qualquer pingo de tinta, não é mesmo? Então, o pessoal cobriu aí, ó. Ficou no tipo. Aqui é S10 do cabeçote, né? Tá esperando as peças chegar agora. O serviço já tá quase autorizado. E mais um clássico, pessoal. Essa semana é a semana dos clássicos. Esse é o Vectra. Chevrolet Vectra. Se tem um carro que eu considero à frente do seu tempo, é esse, pessoal. Eu acredito que se esse carro fosse lançado hoje, acho que seria um sucesso, porque as linhas deles é muito arrojada. Carro belíssimo, ótimo de estabilidade, motor consagrado. O único porém é o consumo, né? Mas um baita carrão. Esse desenho lançado com um câmbio automático, hoje um motor desses Ecotec que existe aí, seria um sucesso de público e renda e crítica. Aí o Messias velho tava fazendo uma revisão brutal aqui, né, Messias? Isso aí. Dá um talento pro cara, Messias. Uma geral, sabe? Ô, Messias, confere. O número tá aí, o nome tá aí, Messias? Deixa eu ver. Ah, não, tá faltando ainda. Tá faltando, tá, né, Messias? Tá faltando aí, tá faltando aí os... O seu, os... né? Tá faltando. O seu aí, se inscrever e dar um like aí pra nós aí. Aí, ó. Vai, viu aí, galera? Então é isso aí, pessoal. Então hoje foi o... Como vocês viram aí, essa correria. E o vídeo de introdução veio uma Hilux nova, né? Esse modelo novo com a capota. Não sei se o vídeo, o trailer do vídeo. É, aquela caminhonete tinha acabado de fazer uma revisão na concessionária, revisão de 70 mil. E o cliente é cliente nosso há muito tempo. Aí a revisão de garantia tem que ser feita lá mesmo. O serviço ele faz aqui. Aí ele veio aqui fazer uma troca de algumas peças que eram fora de garantia. E eu tava lá na frente olhando a fachada. Quando ele chegou, coincidentemente, quando ele chegou, eu vi um barulho no carro. Falei, ó, seu carro tá com barulho na frente. E tava mesmo, galera. Saiu da revisão com barulho. E ele não tinha ouvido ainda. A gente arrumou o barulho, tocou o filtro e já resolveu. E já resolveu o... Completou a revisão, vamos dizer assim. Completamos a revisão. Ailton, você perguntou pra mim quem que é o mecânico que tá comigo desde o começo. É, eu vi um irmão meu, deu ajuda no começo, mas foi embora também, depois de um ano e pouco ele foi embora. Então, foi sozinho, aí eu contratei um mecânico, e o mecânico meu mais antigo é o Eugênio. Deixa eu falar com isso. Oba! Cadê o Eugênio? Eugênio! Olha lá, aquele lá, ó. Dá um alô aí. Esse é o Eugênio. O Alex, aquele outro lá no canto do muro, ó. Olha lá, ele lá encostado no muro. Dá um tchau aí, Alex. Olha lá, o Eugênio aqui embaixo do Fogos ali. Dá um tchau aí, Pene. O Eugênio, esse aqui, tá há 15, 16 anos trabalhando aqui com a gente. O Alex tem 14 anos aí. Tem esses dois comigo aí. Estão do começo, mas estão há muito tempo. O Eugênio, 16 anos de casa e o Alex, 14. É o quê? Então, você já sabe, quando tem acordos abruptos na gravação, é uma ligação. Então, beleza, Hilton? Então, esse é o Eugênio, 16 anos de casa, e o Alex, lá no canto do muro, 14 anos de casa. Beleza, turma? Então, é isso aí. O número de telefone tá quase pronto. São esses aí, ó. As letras tá pronta, ainda falta o desenho da águia aqui, pessoal. Ainda calma que estamos mexendo. Então, turma, fica aquela dica de ouro. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Tamo junto e aquele abraço! Eu não posso falar aquele abraço, né? Vou mostrar a peça do Focus. Beleza, eu mostro daqui a pouco. Falou! Vídeo! Fala que daqui uns 10 minutos vai dar 15 minutos no máximo. Você não consegue ali. Vi meia hora agora. Aqui o China tirando onda. Olha o China tirando onda, galera. Aí, ó. Não quer gravar não, pessoal.
canal. É aí, ó. Fala aí, Chino. Se inscreva no canal. Fala no peito. Aqui, turma. Vai começar a gravação séria agora, hein? Vídeo!